gente, sou Lauren Escobar, do Estúdio Lauren Escobar, sou escritora, tenho aí dois livrinhos publicados até o momento. Eu escrevo, desenho, conto histórias, componho e canto. E escrevo poesias, mensagens para a alma, regidas pelo Espírito Santo. Vamos ler uma linda, maravilhosa poesia. Diz que o ouro mora na alma do colecionador de tesouro. Diz que canta nas manhãs de sol e chora de felicidade na chuva. Não se trata só da criação ou a ilusão, mas da participação do seu espírito com Deus na maior evolução.